seja muito bem-vindo ao meu canal para mais um vídeo. Meu nome é Jânio de Souza, esse aqui é o canal Para Nós. Bom, rapaziada, como vocês puderam acompanhar, eu acabei de tomar meu café. Daqui a pouquinho eu tô indo treinar, vou fazer um baita treino de peito. Mas antes de ir treinar, eu gostaria de trocar uma ideia com vocês aqui. Encurtei bastante um pouquinho o tempo que eu tenho, que eu tô sem tempo pra caramba. E até por isso que eu tô sem gravar aqui, sem aparecer e tal, como eu costumo aparecer. Algumas pessoas me perguntou lá o que aconteceu e tal, foi lá no meu Insta. Lá no meu Insta tem aparecido mais, mas a galera tá perguntando se eu não vou mais gravar. Vou gravar, vou continuar falando sobre tudo, sobre auto-aplicação. Tem uma galera que inclusive tá perguntando aí muita coisa sobre auto-aplicação, sobre sentir dor, não sentir dor. Gostaria de saber como vocês estão, então deixa aqui no comentário e tal. Caso vocês não saibam, eu faço um tratamento de reposição hormonal. Então eu me auto-aplico, como eu disse já em alguns vídeos, o próprio médico ele te ensina. A princípio eu gastava ali lá os 10 reais pro cara da farmácia pra ele aplicar e tal. Mas aí conversando com o médico ele passa pra você ali. Aí você começa a fazer isso em casa com uma tranquilidade e alguns incômodos, algumas coisas podem acontecer de fato. Então quero saber como que vocês estão. Atualmente é um dos meus vídeos mais vistos aí, toda hora tem um comentário e tal, tô procurando responder todo mundo da melhor maneira possível. Mas enfim, é isso. Hoje eu quero trazer pra vocês aqui tudo o que aconteceu depois do meu campeonato. Eu não falei muito, tô envolvido com política, não pretendo ser político por enquanto, mas tô envolvido com política, já abri meu voto aqui, não tenho nenhum receio de abrir meu voto, já falei que eu apoio, postei lá no meu Instagram lá sobre quem eu apoio. Tive numa baita de uma festa agora no dia 7 de setembro aqui no Rio de Janeiro, em Copacabana. Então não tenho receio, não tenho medo, já convidei aqui qualquer um que tenha uma ideia divergente da minha, qualquer um que pensa diferente de mim, eu convido você a ir lá no meu Insta, me chamar lá no direct, eu respondo todo mundo, me manda uma mensagem, fala, eu penso diferente de você, a gente abre uma live, a gente troca uma ideia, eu não vou te destratar, eu não tô te convidando pra ir na minha casa pra tratar você mal. Então eu sou um cara muito democrático mesmo, de verdade. Então eu tenho falado um pouco de política, tenho exposto um pouco mais a minha opinião referente a isso, e inclusive eu trouxe vídeos aqui do canal referente a isso. Então, bom, enfim, só pra ficar claro pra vocês aqui, pra também não ficar um negócio tipo assim, pô, enfim, uma galera que me acompanha já há muito tempo, que sabe, que saca toda a minha trajetória, eu sou apenas um cara normal. O que é um cara normal? Eu chamo um cara normal de afegão médio, ou na verdade isso é considerado um afegão médio. Eu sou um cara que vivo no limite da vida, né? Sou casado, tenho esposa, tenho minha mãe e tal, trabalho, né? Eu gosto de tomar minha cervejinha no final de semana, gosto de sair com a esposa, curtir um pagodinho, um eventozinho sociável e tal e tudo mais. Porém, gosto de treinar, gosto de ter um bom shape, inclusive esse daqui é o meu shape, coisa que eu divulgo lá no meu Insta, cara, segue lá também, me ajuda. Porém, família, você sabe como é que é, né? A gente acaba se inteirando ali, né? E como eu, mesmo levando uma vida normal, eu consigo ter um bom shape, ter um bom físico, muita gente sempre me elogiou e falou assim, pô, cara, você tem um shape legal, cara, o que você acha de competir e tal? Só que eu não tinha informação. Então, quando a informação começou a chegar, eu passei a competir. Então, hoje, eu faço competições ali, em média, uma, duas vezes por ano no máximo, porque, como eu disse pra vocês, eu levo uma vida normal e faço muita questão de levar uma vida. Eu falo que eu, pô, quero sair com meu filho, que tem 13 anos hoje, e eu quero comer o que ele sente vontade de comer. Eu não quero falar assim, ah, papai não pode comer isso, papai não pode comer aquilo. Então eu faço questão de dividir ponto a ponto. E eu competi há mais ou menos 2 meses atrás e falei muitas coisas referente às 2 primeiras semanas, tudo que aconteceu, rebote, pô, ganhei, sei lá, quase 10 quilos em 30 dias depois da competição. Tudo isso já tá aqui no canal. Agora, depois disso é que eu parei de falar, não falei mais, entrei no assunto de política e tal e tudo mais, e agora eu tô um pouco sem tempo, trabalhando bastante, graças a Deus, e numa correria danada mesmo, de treino e tal, vai acabar interferindo numa série de coisas, e é mais ou menos sobre isso que a gente vai falar aqui. E pra começar, eu não tô fazendo dieta, tá? Tô comendo bem à vontade. Lógico que tô procurando bater minhas fontes de proteína, eu continuo tomando whey protein, creatina, algumas coisas são fundamentais ali, mas eu tô comendo arroz, feijão, frango, às vezes uma linguiça calabresa frita, tô comendo um açaí vez ou outra, final de semana continua a mesma coisa, cerveja é uma coisa que eu tenho controlado bastante, então só tenho feito consumo de cerveja aos domingos, que é o dia da minha folga, também o pô, eu vou com força no domingo, meu. No domingo me esquece. Mas tô ali balanceando e eu vou mostrar o shape pra vocês aqui até o final desse vídeo. Meu shape vai aparecer aqui em algum momento. Vou ali pra trás, vou fazer umas poses ali pra vocês ficarem ligados.
Eu não recordo se eu falei lá no início do vídeo, mas enfim, tô fazendo um vídeo aqui na correria. Eu faço um tratamento de reposição hormonal, então eu faço uso de recursos ergogênicos. Muitas vezes a galera me pergunta o que é que eu tô tomando no momento e tal, e pá, porque eu posto vídeo lá de treino, posto um videozinho, às vezes uma foto do meu shape e tal, lá no meu Insta, e a galera tá sempre perguntando o que é que eu tô tomando. Então, a princípio vou explicar a história pra vocês, né? Quando eu descobri que eu tinha déficit de testosterona, o médico me passava a receita, eu ia na farmácia, comprava com a receita e tudo bem. Teve uma época que isso ficou em falta nas farmácias, e aí eu recebi uma proposta de um apoio, né, de um patrocínio, de um farmaco, que é a Eurofarma. E tem 3 anos que eu tô com a Eurofarma, então tem 4 anos de tratamento, e desses 4 anos, 3, eu uso a Eurofarma. E hoje a gente está fazendo 3 anos de parceria. Olha só que sensacional. Então muito provavelmente vai ter algumas promoções. Eu não sei se ainda é esse mês ou mês que vem. Mas vai ter algumas promoções. E ela eu só divulgo lá no meu Insta. Então você dá um pulinho lá. Para informações de vocês, eu estou fazendo uso de enantato de testosterona. 250 mg por semana, ou seja, uma aplicação por semana, que é o que tem me mantido numa qualidade de vida. Até pelo uso desses recursos, eu tenho maneirado um pouco, né, no consumo de bebida alcoólica e tal e tudo mais. Porém, já na refeição, eu tô me alimentando bem. E você sabe por que eu tô me alimentando bem? É o seguinte, após o campeonato, a gente tem que esperar ali uns 30 dias, né? Quando você faz o campeonato, você depleta muito seu físico, você suga demais. Né, você castiga demais o seu fígado, olha, também, mas enfim, seu físico. Então, quando você termina um campeonato, você não pode sair do campeonato logo depois você fazer um exame de sangue ou qualquer tipo de exame, porque vai dar tudo descontrolado, tá tudo mexido, várias manobras e tal, né, pô, desidrata, enfim, né, tá tudo fora do comum. Então a gente espera um período de 1 mês para fazer todos os exames possíveis. Então eu fui lá e fiz todos os meus exames. E graças a Deus tá tudo controladinho, tudo dentro dos conformes, não deu nada, não tive problema nenhum de colesterol, de nada. A gente colocou um baita shape na minha competição. Infelizmente as imagens da competição não são boas, vocês que acompanham aí sabem que as imagens lá não são boas, né? O meu coach tava no... como é que se diz? No backstage, o backstage fica no andar de cima, então mesmo as imagens feitas de cima para baixo, numa distância muito grande, embora o celular dele seja um iPhone, não representa bem. Então vou deixar uma foto minha aqui de como estava o meu shape de manhã, na hora que eu acordei, inclusive, né, pouco horas antes do campeonato. Então a gente colocou um baita shape, a gente conseguiu um bom resultado, eu fiquei em segundo lugar e... é isso. E aí, então a galera vem me perguntando se eu tô fazendo dieta, não tô fazendo dieta, não tô fazendo dieta, mas ainda assim tô controlando. Daqui a mais ou menos 2 semanas eu vou fazer um outro exame de sangue pra saber se alguma coisa tá ainda, se saiu alguma coisa do comum, se tá meio normal, mas esse é o momento mesmo de descanso, de você recolocar as coisas no lugar, se alimentar um pouco mais ali zoado e tal, porque a gente sabe que tá tudo controlado, então eu tenho feito lá umas alimentações assim um pouco mais à vontade. E sobre o medicamento, é esse aí, o enantato de testosterona, que eu tenho feito uso da Eurofarma. E se você não me acompanha lá, porque em breve vão ter grandes promoções aí pra gente comemorar esses 3 anos, de repente alguns brindes e tal, você que faz uso de alguns recursos. É isso, esse é o medicamento e esse aqui é o resultado. Bom, rapaziada, eu sei que eu tava devendo alguma satisfação pra vocês referente a isso, então tô aqui só pra trocar essa ideia com vocês aqui no mais rápido possível. Em breve vamos voltar aí com os diários e tal, com os vídeos comédicos, com os vídeos informativos, e eu conto muito com a sua presença aqui. Bom, se você viu o vídeo até aqui, mano, e ainda não deixou o like, mano, não sei o que tá acontecendo, deixa o like aí. E como eu disse, se você for novo, se inscreve aí, vai ajudar demais. Se você é um cara já antigo aqui e vê o vídeo de maneira aleatória, dá uma olhadinha ali no sininho, ver se tá com a notificação acionada, para que a gente possa ter mais encontros como esse aqui, que eu acho que é sensacional, beleza? Rapaziada, tamo juntos, vou lá, vou partir pro meu treino, aí já vai dar 9:30 da manhã. Até o próximo vídeo, é nóis, te cuida, rapaziada.